para nós, né? Pena não ter saído com a vitória, nós botamos 2-0 e não conseguimos segurar o resultado, entendeu? O time deles foi, segundo tempo, foi mais aguerrido que o nosso. As nossas mexidas foi com quem fez o nosso time cair de produção. Mas graças a Deus nós conseguimos sair com empate e pelo menos não perdemos. É jogo de estreia, então todo mundo está por medo ao pôr da pele, mas a gente saiu perdendo no placar de 2-0. Mas aí saiu com o intervalo do primeiro tempo e conversou com o professor. Ele fez algumas mexidas, trocou de posição e a gente conseguiu um bom resultado, que foi um empate, né? A gente não saiu com a derrota, no caso. E todo mundo está de parabéns aí do Ajax Futebol Clube. O que eu ofereci aqui é só o esporte, ao esporte, essa oportunidade que eu estou dando esse pessoal e a mim mesmo, que eu estou com 74 anos, ainda estou ainda na atividade nativa. É isso aí, meu amigo. Aqui são 10 times que nós estamos juntos em nome desse amigo, José Ribamar Azevedo, Zequinha do Bom Dia. Onde tu estiver, Zequinha, nós estamos juntos. Essa organização desse campeonato é uma forma de manter viva aquilo que ele gostava de fazer, que era praticar o esporte aqui em Itapecuru, junto com seu amigo Ximbinga, que foi um dos grandes esportistas aqui em Itapecuru, defendendo também a questão do esporte levada para as pessoas de 40 anos, de 50 anos, que não tinham o seu espaço para jogar futebol, porque a maioria, né, pessoas de 40, 50 anos, ficam um pouco exclusas de participar da atividade esportiva. Então, Ximbinga, papai e demais colegas deles, né, fundaram o Quarentão com esse propósito. E esse campeonato é importante, agradecida pela homenagem que estão fazendo ao meu pai, uma forma de manter viva, né, o esporte em Itapecuru para as pessoas de 40, 50 anos, né, que desejam praticar o esporte e não têm um espaço aqui em Itapecuru.